Oi, gente! Hoje estou aqui com a minha amiga Carol. Oi, gente! Do canal Diário da Carol. E hoje estamos aqui em um evento em São Paulo da Samsung, dos youtubers, que se chama... Festival Teen da Samsung. Isso! E a gente vai mostrar tudo pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando um like. Chega aqui embaixo lá se você ainda não for inscrito. Vamos lá? Vamos! Bom, gente, já é o dia seguinte, já estou aqui no Rio. Foi muito legal a minha viagem para São Paulo e também os dois eventos. E agora eu vou tentar resumir um pouquinho para vocês o que aconteceu lá em São Paulo. Bom, o primeiro evento foi da Samsung, do Festival Teen. Eu encontrei vários youtubers legais, muitos youtubers que eu também não conhecia. E todas as fotos que eu tirei lá vai estar no meu Instagram, @minelirooficial, que vai estar aparecendo aqui na tela, tudo junto, vai estar aparecendo aqui. E foi super legal esse evento. Também estavam lá, gente, pra lembrar também. Elas também foram pro evento e elas dormiram no hotel. E eu e o meu pai, a gente dormiu na casa do amigo dele, que ele não via há muito tempo, então a gente aproveitou e dormiu lá. E também tinha uma fofa lá, uma seguidora, que foi a Melissa. Um beijo, Melissa. Eu quero te encontrar muito. Vem aqui pro Rio, também tô indo aí pra São Paulo e te encontrar mais pra gente brincar mais. Gente, eu e a Melissa, a gente brincou muito. Então foi super legal, me diverti muito. E já nesse dia, no dia seguinte, teve um evento na Avenida Paulista, que foi o pedido de casamento da Fabi Santina, que foi muito lindo. E lá eu encontrei a Tassi, que eu sou super fã, tenho até o livro dela, Tassélia Coleia. Tá aí aparecendo a foto, eu também postei lá no meu Instagram, como disse, que já apareceu na tela. E ela é muito simpática, ela é um amor, então lá no Instagram eu falei um pouquinho mais dela. Também encontrei a Nina Secrets, a Carol e a Lari também foram, então a gente também tirou várias fotos pra postar nos nossos Instagrams. E foi isso, né? Essa foi uma resumida da minha viagem de São Paulo, foi super legal. Coloque aqui nos comentários se você já conheceu São Paulo, se você mora em São Paulo, já viu as fotos do Instagram, viu que eu tava lá, então coloque aqui embaixo nos comentários. Bom, gente, agora estou aqui na Avenida Paulista, onde eu não consegui gravar muita coisa, me desculpe, porque o som tava muito alto, também tava muito cheio. E agora eu tô aqui na Avenida Paulista, que tá tendo um evento aqui super legal, eu vou mostrar pra vocês. E eu já tirei foto com a Tássia Coleia, gente, ela é um amor. E também tá a família Santina aqui. E me sigam lá no Instagram, que eu tô tirando várias fotos pra vocês, que é @milenaliriooficial, tudo junto, tá aparecendo aqui na tela. Eu vou mostrar pra vocês o evento de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Escreva aqui embaixo se você ainda não for inscrito. Beijos e tchau!